Aquela que a gente já tinha passado? É aquela que a gente passou? Eu só terminei. Pode jogar no lixo. Pode jogar? Mas essa é de adulto e a outra tá lá do outro lado. E agora a gente vai lá pro carro. Eu não sei onde é que ele fica, mas... Ali nosso mesinho. Foram tudo lá pro carro. Só falta a gente. É esse carro? Não rolou não, não dá não. Tijota, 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 tijota.